batendo uma crise existencial e alguns canais femininos que falam sobre relacionamentos, entendendo que aquela vida entre 20 e 30 anos de balada, rodízio de pessoas e sexo casual, não leva a muita coisa. Então as mulheres um pouco mais velhas estão começando a aconselhar indiretamente algumas mais novas de que essa geração está se perdendo ou algo assim. Vamos comentar um pouco do porquê que muitos homens estão escolhendo não Investir num relacionamento sério se for para sair da sua vida de solteiro. A geração ficou estranha para muita gente. É uma geração que não quer mais dar rótulos para nada e é uma geração que quer os benefícios dos relacionamentos sem dizer que o outro faz parte da vida dela. É uma geração que esconde o relacionamento para que possa ficar buscando outras pessoas melhores enquanto mantém sempre alguns ali à é uma geração que não quer se esforçar muito para se relacionar, que de preferência que o outro venha até a sua casa ou que não precise fazer esforços absurdos ou sacrifícios mesmo para estar com aquela pessoa. Uma geração que fica mais conversando, conversando e quando vai pro plano real, parece que as coisas se perdem e aquilo nunca vinga de verdade. Que as pessoas enjoam das outras com muita facilidade e elas não parecem querer consertar essa relação de forma nenhuma. Uma geração com mais vazios, não é todo mundo que se identifica com isso. Olha, nem todo mundo se identifica é uma frase muito forte de se dizer. Na verdade, tem muita gente aproveitando essa onda aí, não só do individualismo, mas também da liberdade e libertinagem, para fazer aquilo que bem entender. Até porque. Se esse tipo de vida levasse no modo imediato a um tipo de crise de consciência, a pessoa ficaria muito mais alerta sobre não cair nesse tipo de vida aí. Então, dizer que a geração está se perdendo porque não quer mais relacionamentos fixos, ué, isso foi uma construção, não veio do nada. Nossos, muitos de nossos pais, inclusive, já são divorciados, já começou lá atrás, certo? Então. Não priorizar a construção de uma família não é algo da geração atual. É algo que já veio se desmantelando durante um bom tempo aí, caindo no individualismo. E claro que o movimento de libertação né, social, vamos colocar assim, ou de liberdade restrita ao estilo de vida feminino, né, não crítica, acabou girando isso também. Porque qual era o maior incentivo do homem a entrar num relacionamento? Olha, eu sei que eu vou ter uma exclusividade, eu sei que ela vai ter um papel específico no relacionamento que eu não vou cumprir, porque vou ter o meu papel aqui na relação. Então, se por um momento eu era aquele cara que provinha, ela por um outro lado é aquela pessoa que iria cuidar né, do meio familiar, iria gerir todo o lar, aquela coisa toda, aquele modelo padrão que tanto foi lutado para ser quebrado. E quebrou. <laughs> E agora, como está a vida do homem solteiro, que vira a chave e entende que relacionamentos de longo prazo para estar com pessoas que mais demandam do que oferecem alguma coisa quando coloca na mesa as, os seus critérios e demandas, o que acontece com esse homem quando ele vira a chave e entende que a é sua solteirice não vale ser perdida apenas para estar acompanhado de alguém? Acompanhe esse texto aqui comigo, que já apareceu aqui no canal, mas é sempre importante ser colocado. Olha como que tá a vida dos homens hoje sem mulher, o cara trabalha o dia inteiro, chega em casa a hora que ele quer, se ele quiser ir pra casa ele vai, se ele não quiser ele passa em outro lugar, chega em casa, esquenta lá uma comida, ou liga, pede, leva uma cerveja, toma, se não quiser toma no bar, chega em casa sem só na cabeça. Vai lá, toma teu banho, assiste tua, tua série de TV, ou então pega, vai, vai dormir, no outro dia vai trabalhar. Me diz qual é a vantagem que eles estão tendo de ter uma mulher chata que fica falando na cabeça dele o tempo inteiro, sendo que eles estão se virando muito bem sozinhos. Aí deu vontade de pegar e namorar, dar uns beijos, né? Vai lá e faz. A tá aí, ó. tá se achando demais, demais, demais. Pois é, né, senhores? Eis a vida atormentada do homem solteiro, né? Claro que nenhum cara comum, quando dá uma ligada de chave, ele não é idiota. Ele sabe que a sua solteirice é paz, quando se trata de substituir ela, essa solteirice, por uma mulher cheia de demandas, critérios, rituais e coisas. Então, quando a mulher não vem para somar. E sim para demandar, comparar, colocar pressão sobre coisas na vida do cara que não fazem sentido nenhum. Enfim, né? entrar numa corrida dos ratos de, ah, eu só quero homens assim, assado, que tem ambição, que gasta 500 contos comigo no sábado à noite, é, todo sábado à noite, ou é isso, ou não é nada. Aí o cara olha, porra, calma aí, cara. Será que isso tudo vale um relacionamento fixo de longo prazo, se eu tiver que ficar performando nesse estilo, ao invés de ter uma mulher que chegue junto, que goste de viver a paz comigo? Senhoras. Se as mulheres não adequarem o seu emocional e a sua visão de mundo para uma vida mais equilibrada quando está em relacionamento e não aquela vida comparativa do Instagram de querer viver o relacionamento dos outros, aí amor, já viajamos mês passado, esse mês não, vamos viajar quando agora? Fala, filha, estamos pagando cartão ainda, relaxa aí, daqui a seis meses a gente viaja de novo e tal. Ai nossa, mas o fulano viaja todo mês, quer dizer, como assim, velho? então assim o cara que fica ouvindo essa baboseira e tal que fica tendo que TDR dia sim dia não para ter um sexo mal feito na semana velho o cara pega toda essa energia constrói o seu castelo o seu império e, bom, aí depois talvez ele pense em uma mulher e ainda assim talvez como sexo casual, porque esse tipo de cara que constrói seu império, que pega toda a sua energia, reforma seu quarto, reforma sua sala, reforma sua casa ou junta para investir numa casa própria, vai ter aquilo que muitas mulheres buscam num homem. Mas aí será que esse homem agora vai querer estar com uma? Essa é a dificuldade de muitas de entenderem como funciona a mente masculina. Se você chega num relacionamento para não oferecer paz, o um homem de alto valor vai fugir pela janela apenas homens de baixo valor aturam mulheres que ficam fazendo zum zum no ouvido dele por qualquer coisa até porque na mente dele, na mente desse homem, ela, ele tem uma visão escassa do sexo. Então ele fica tolerando comportamentos tóxicos apenas para estar no relacionamento. Enquanto o cara que tá investindo, mesmo que no longo prazo, aí ele pode não ser o homem ideal agora, mas ele está construindo o momento dele, né? A situação dele. E aí, quando ele constrói tudo isso aí, né? Assistindo o seu pick Blinders numa parede com LED e que se dane ar-condicionado central, aí ele pensa, cara. Eu não vou trazer qualquer uma pra esse império aqui meu, velho. Então assim, se a mina não for muito fechamento, ela nem vale a minha solteirice. E eis aí um resumo do porquê que o homem que está cada vez mais lúcido tá entendendo que casamento é furada quando se trata de uma mulher dessa, desse tipo aí. Eu não falo aqui nem de leis e coisa do tipo. Eu falo de estilo de vida, hábito e micro cotidiano. Você simplesmente chegar do seu trabalho e não ser atazanado, conseguir sentar, Reinclinar, tomar seu banho, sentar na tua cadeira, ver tua sede na sua TV de 43 polegadas e já era. Ou soma ou some, já diria Caio Castro aí. Então é isso, né? As meninas vão passando às vezes e abre ali um Instagram, um Tinder, pega uma, uma ou outra, mas no fim das contas não tá valendo ainda cortar a solteirice pra estar tá com uma mina com essa mentalidade feminina aí. Tóxica, da comparatividade, de querer sugar do cara, de não ter paciência de investir nas coisas, enfim. Muitos dizem dos casamentos que fazem os homens serem pessoas mais responsáveis. E em algum ponto é verdade, quando o um homem é muito descontrolado, a ideia de família dá uma contingida aí, é assim a palavra, né? Limita aí a vida do homem, dá um foco. Mas o homem que se eleva e não precisa dessas desculpas externas para limitar a sua energia e focar naquilo que importa, ele vai olhar para tudo isso, e, cara. Não vale o casamento, não vale a pena. Quantos casamentos, inclusive, não são de homens que tentam bancar estilos de suas esposas que a renda da família não comporta. Isso muitos não falam, né? Só falam do casamento quando é o homem que era problemático, encontrou a mulher certa e agora tá investindo seu dinheiro na família, tá? Mas e aqueles outros casamentos em que, assim que casa, o homem tem que ficar bancando saídinhas e aturando é, o lamento da menina que não sai ou não viaja a cada semana? Pois é, né? Isso não é dito. Foco na solteirice se é pra estar numa relação Problemática. Eu já disse isso aqui. Na corrida de longo prazo, quando o homem gira a chave, ele é muito mais adaptável à solteirice, o que não quer dizer isolamento social, certo? Tem amizades, tenha seus hobbies e a sua galera. Mas solteirice como estado civil, certo? Bom, se a corrida for de longo prazo, os homens podem acabar ganhando. Eu sou Ricardo Tomé, falando e escrevendo pelo Conselho. Até mais, senhores.